que você neste Natal entenda o real sentido da data em que veio ao mundo um homem bom, destemido, e que o dono da festa não seja jamais esquecido. Vindo lá do Polo Norte, num trenó cheio de luz, Papai Noel é lembrado muito mais do que Jesus. O balanço incoerente, onde um saco de presente pesa mais que uma cruz. Sei que dar presente é bom, mas bom mesmo é ser presente, ser amigo, ser parceiro, ser o abraço mais quente, permitir que nossos olhos não enxerguem só a gente. Que você, nesse Natal, faça uma reflexão. Independente de crença, de fé e de religião, pratique o bem sem parar, pois não adianta orar se não existe ação. Alimente o faminto que vive no meio da rua, agasalhe o indigente coberto só pela lua. Sua parte é ajudar, e o mundo pode mudar, cada um fazendo a sua. Boa noite. Abrace um Tira a foto minha aqui, por desconhecido, favor. perdoe quem lhe feriu, se esforce para reerguer um amigo que por acaso caiu, e tente dar esperança para alguém que desistiu. Convença quem está triste que vale a pena sorrir. Aconselhe quem parou que ainda dá para seguir. E para aquele que errou, ainda há tempo para corrigir. Faça o bem a qualquer um, sem perguntar o porquê. Parece fora de moda, até parece clichê. Mas quando se ajuda alguém, o ajudado é você. Que você possa ser bom, começando de janeiro, e que esse sentimento seja firme e verdadeiro. Que você viva o Natal todo ano, o ano inteiro. Um Feliz Natal para todos nós.